eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta quinta-feira, 5 de maio de 2022. E antes de mais nada, como sempre, vou pedindo a vocês aí que deixe o like, galera, se inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Bom, galera, hoje, quinta-feira, dia de atualização. Não teve grandes novidades assim, mas a Rockstar trouxe um evento novo, né, para muitas as pessoas que estavam querendo, né, aqueles bores que era da DLC da boate, né, uma DLC de Natal quando foi lançado, os bores rosa e o verde. Muita gente, né, não conseguiu pegar, principalmente os novos, né, enfim. Então ela trouxe este evento para você estar fazendo numa sessão pública, né, evento, e aí você tem que procurar e será desbloqueado para você estes bores aí. Bom, o glitch da vez é duplicação massiva, muito simples, rápido e fácil, tá bom? Vamos precisar da ajuda de um amigo, mas compensa muito, tá? Vamos lá, no meu caso, né? Eu e o amigo precisa ter a agência, né? Ou seja, você que vai duplicar e o amigo que vai te ajudar precisa ter a agência. Olha só que eu já chamei o meu centro de operações móvel aqui pra frente pra ficar mais fácil, né? E mais rápido. Mas você pode duplicar também aqui na arena, pode duplicar também lá no fliperama, também na oficina de tunagens você pode duplicar, ok? Enfim, vocês vão deixar fágios ou veículos grátis que vocês vão estar perdendo em qualquer garagem, menos no motoclube. E o veículo que você vai duplicar tem que estar nas respectivas localidades que eu mencionei. Vamos para a parte do amigo aí, o que, que ele tem que fazer. Ele entra dentro da agência dele, né? E nessa parte onde fica a central, tem uma máquina de refrigerante que ele vai ficar em frente, aonde dá a opção de colocar a setinha da direita para ele estar comprando um refrigerante, né? Assim que ele dá a setinha da direita, ele vai abrir o mapa, vai vir em qualquer missão, tá, galera? E vai entrar nesta missão assim que ele estiver colocando o refrigerante na boca, ok? É simples, fácil e muito rápido de se fazer isso aqui, ó. Vamos lá. Vai colocar a setinha da direita, estenda o mapa, fica em cima da missão. Olha lá, assim que ele colocar o refrigerante na boca, ele vai entrar na missão. Confirma e vai ficar rodando ali, ó, carregando no canto inferior direito. E agora ele tem que ir até a recepção, tá? No atendente aqui, ó. Chegando aqui, não vai aparecer para ele a opção de setinha da direita, mas ele vai colocar a setinha da direita e vai spawnar o X sem parar, ó. Tem que ser rápido, tá? E aí ele vai subir pro lobby. Quando aparecer a opção de sair, ele vai sair do lobby. E para comprovar se ele está bugado ou não, tá, galera? Ele vai abrir o menu de interação, venha em veículos, solicite aí ou a Van Speedo ou qualquer veículo lá da boate, o Mule, o Pounder. E ele tem que aparecer nas imediações da Rua da Alegria, onde a gente costumava pegar os veículos do amigo. Olha só que o meu caminhão já apareceu aqui, ó.
Então é porque está bugado, pronto para ajudar a gente a duplicar massivamente, ok? Simples, tá, galera? Rápido e muito fácil para estar fazendo isso aqui. Agora, voltando para minha parte, vamos lá. O amigo, tá, vai entrar dentro do meu veículo. Se você não tiver um veículo em mãos, é só chamar pelo mecânico aí um veículo. Ele vai se afastar, ok? Ali tá legal. E agora também eu me afasto. Vamos registrar como presidente do motoclube. E vamos solicitar uma Fajo, um veículo que a gente vai estar perdendo. Olha só, assim que eu solicitar, o amigo vai ficar lá no meu veículo. Olha lá. Ok? Aí sim, a gente já pode entrar dentro das respectivas localidades aí, aonde eu mencionei, né? E aqui dentro, como eu deixei as Fajos e o veículo que eu quero duplicar aqui dentro, tá? Mas pode ser feito nos lugares que eu mencionei aí. Entre no ICE que você vai duplicar ou qualquer outro veículo. Vamos colocar aqui nessa porta de saída. E vamos pegar um outro veículo para estar bloqueando as portas. Vou chegar aqui na saída. Vou apertar triângulo ou Y para ver se estou spawnando dentro do carro. Estou. Então agora será para valer. Apareceu a opção de sair. Ó. Triângulo e X para o PS4. Y e A para quem é do Xbox junto. Deu aquela piscada na tela. Temos que sair com o veículo aqui fora, tá, galera? Olha só. Agora, vamos nos aproximar aqui do amigo. Não tem necessidade, mas só para mostrar para vocês aqui. Que pelo motoclube não tem como solicitar um veículo, né? Uma Fajo, olha só. Não tem como. Então, a gente vai ligar para o mecânico e solicite o veículo que você quer perder, ok? Seja uma Fajo, seja uma Sanches, um Elege RH8. Eu vou solicitar uma Fajo e vamos esperar aí de 8 a 10 segundos e aí o amigo sai do carro, tá? Você avisa o amigo. E assim que o amigo sair do veículo, irá pegar a placa do veículo que a gente solicitou pelo mecânico. Ou seja, duplicando com placas limpas. Olha só, pegou a placa da Fajo. Então, este carro já está duplicado. Agora, para salvar, basta armazenar dentro do caminhão. Pode estar cheio ou vazio, não tem problema. É mesmo só para a gente estar salvando este veículo que acabara de ser duplicado. E para fazer de novo com o próprio veículo que a gente salvou, o amigo vai entrar, vai ficar aí e vamos repetir o passo quantas vezes for necessário. Chame o Fajo aqui pelo motoclube, o amigo continua no veículo, entre na garagem. Entre no ICE Futuraço ou o carro que você está duplicando. Encoste aqui na porta de saída. Vamos bloquear as portas. Vamos fazer o teste para ver se está spawnando. Está. Ok? X e triângulo, Y e A ao mesmo tempo. Ok? Saiu aqui fora com o veículo. É o que tem que acontecer. Mais uma vez, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar mais um veículo que a gente irá perder. Simples. Funcionando depois da atualização de hoje, quinta-feira. Tá, galera? Aproveite para fazer uma grana aí, porque vale muito a pena.
O amigo espera uns 10 segundos, ele sai do veículo, pegou a placa da segunda Fágio, é só salvar dentro do caminhão e fazendo dinheiro em caixa. Não se esqueça de vender de 2 a 3 veículos por dia, para que vocês não corram o risco de cair no limite diário, ok? Então tá aí, método que já tá funcionando há um tempo e eu não tinha trazido ainda. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Grab a nurse if you want it. Best you ever had, and give it to your mind.